Olá, cavaleiros, tudo bem? Aqui é a Trova Laura e hoje eu vou gravar pra vocês minha cachorra perdida. E eu vou mostrar também um manicão, que é a cachorra da minha prima. Pra quem não sabe, eu tenho uma outra cachorra chamada Perdida e eu tô em Minas Gerais, com essa informação. Então, antes de eu mostrar questões, deixa like e se inscreve no canal e bora lá. E esses são os cachorros lindos. Inclusive esse daqui, essa princesa, não é? Essa princesa que tá sujinha de barro, tá sujinha de poeira. Por que o nome dela foi ser perdida, gente? O nome dela é Perdida por causa que ela tava perdida. Meu tio encontrou ela perdida. Aí ela foi batizada de Perdida. Não é Perdida. E pra quem quer saber a orelhinha dela é menor que a outra, por causa que deu um bicho aqui nela, a orelha dela ficou toda inchada e teve que arrancar. Teve que tirar metade da orelha fora. E ele é muito bonitinho também. O bicho pegou na orelha dela e teve que arrancar. Olha. Gente, mas ela é muito carente. Olha, gente, que carência que essa cachorra tem por mim. Não é? Depois eu mostro o manicão. Olha aí, ela tem esse detalhezinho aqui, ó. Disse aqui. Olha, gente. Olha. Oh, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu, gente. Olha. Ela tá com essa patinha aqui machucada. Tá um machucado bem grande. E ela fica mancando. Não é? E agora eu vou mostrar esse lobo. Que também é muito bonito. Né? Esse lobo bobo aqui, ó. Esse bobinho aqui, ó. Né? Esse bobão aqui. Muito bobo ele. Não é? E, gente, pra mim ele parece um lobo-guará misturado com uma raposa. Ele tá amarrado por causa que meu tio não quer tirar a corda dele. Por causa que ele corre atrás do carro. Tipo, tem um montão de galinha aqui, mas tudo bem. Ele corre atrás do carro. Aí meio que tipo, aí tem que deixar a corda nele. Aí tem que amarrar ele. Mas agora ele não tá amarrado não, agora ele tá solto. Não é, manicão? Não é? Não é? Não é, seu bobão? E o manicão não tem nenhum defeito. Ele sai bonito mesmo. Não é, manicão? Oh, meu Deus do céu. Ai, que linda. Você é muito bonita, sabia? Eu fico olhando pra esses galos, fico me lembrando do meu outro bichinho de estimação, que era o Chuchu, um galo também. Esses dois aqui viviam brigando. Ali, os machucados ali, ó. Esse daqui é da minha prima, eu acho. Eu acho que esse daqui é da minha prima. Mas eu tinha mais dois bichinhos de estimação, que era Jacu, que era uma galinha preta, e Chuchu, que era um galo. Só que aí, quando meu tio viajou pra Vitória, o que aconteceu? Quando ele voltou, o Chuchu não tava mais aqui. E já sumiu também. E eu não sei o que é esse afundado aqui na cabeça dela aqui, ó. Tá vendo o que é?